É isso aí, gente. Esse é o Guilherme, eu e o Gui, né, Gui? Nós vamos mostrar esse apartamento lindíssimo que você viu os shorts aqui. Tô sentado na mesa dele aqui, né, Gui? Nem dá vontade de ir embora, né, Gui? Diz pra ele, dá vontade de morar aqui, não dá, Gui? Dá vontade, né? Gui, fala pra eles o preço desse apartamento decorado. Tá muito barato. Muito barato, cara. Olha só. Vamos mostrar pra eles, Gui? Vamos lá? Vamos lá mostrar então? Chega aí, olha só. Aqui é a entrada do apartamento. A gente entrou por aqui. Eu e o Gui abrimos aqui, né, Gui, todas as cortinas. Olha que vista maravilhosa que você tem daqui. Olha aqui daqui, olha, tu consegue ver lá, consegue ver toda a montanha, tudo aqui. Gente, o Gui, sabia que esse apartamento dá para comprar, não precisa ter todo o dinheiro? Ele parcela uma parte, sabia, Gui? Olha que barbada, gente. Dá para comprar esse apartamento. Saúde! Dá para comprar esse apartamento. Sem ter todo o dinheiro. Gente, um apartamento desse aqui de luxo, mobiliado, decorado na praia de Capão da Canoa, dois dormitórios com suíte, ele tem 114 metros de área privativa. Olha que linda essa sala aqui, gente. Olha que top isso aqui. Vem cá, Gui. Vamos fazer baseado em fatos reais. Senta ali, Gui. Olha só. Senta aqui do lado, Gui. Vamos experimentar para os nossos clientes, né, Gui, do canal, né? Olha só. Tá sentado aqui, tá vendo TV, ainda sobra muito espaço. Não dá nem para botar o pé ali, gente, ó. Sobra muito espaço aqui, gente. Olha que bacana, ó. E aqui, o Gui, fala para eles, ó. Aqui é bem pertinho do Nacional. O Nacional tá ali, gente, ó. Bem ali o Nacional. A Benoit, a Delta Sul. Quem mais? A Magazine Luiza. Tem a escola ali, né, Gui? A escola, a academia. Ali em cima tem, gente, o Batatão, né? Lá, gente, aquele prédio verde lá, Gui, ó. É o shopping, bem pertinho lá, né, Gui? O shopping, gente, faz tudo de a pé, que é tudo bem pertinho. Essa aqui é a sala do imóvel, então, né, Gui? Aqui tem duas poltronas, um sofá, um mesinho de centro, televisor, tá tudo equipadíssimo. Aquele negocinho branco ali, Gui, ó, aquilo ali é uma espera para ar-condicionado aqui, ó. Boto o ar-condicionado aqui. Aqui, então, a gente tava aqui é a mesa de jantar, a sala de jantar, né, gente? Olha só, oito lugares, maravilhosa essa mesa, linda. Aqui nós temos uma churrasqueira, uma pia aqui, gente. Aqui, uma pia do lado da churrasqueira, olha que top, ó. Já quebra um galho, piazinha com armáriozinho embaixo. Churrasqueira revestida aqui, gente, ó. 45 graus de pedra aqui. Aqui a gente tem, então, a cozinha equipada, toda ela, então, gente, ó, de mármore. Esse aqui é o preto Via Láctea, é o nome desse mármore aqui. O forno tá ali, o micro tá ali, exaustor tá aqui, fogão cooktop. Área de serviço, olha que linda aqui, gente, ó. Equipadinha, prontinha. Agora eu vou mostrar os quartos, Gui, pra eles. Vamos lá? O que que a gente tem aqui, Gui, ó? À nossa direita. O que que é isso aqui? Vamos ver. Aqui é o banheiro, Gui. Abre a porta do banheiro pra nós ali, Gui. Olha só. Gente, aqui é o banheiro do apartamento, banheiro social. Equipadinho. Olha que legal, gente, ó. Esse espelho com LED. Bacana, né? Até a toalha tá aqui. Você sabia, gente, que esse apartamento nunca foi usado? Tá com cheirinho de novo, né, Gui? O Gui fala que tá com cheiro de quê, Gui? Tá com cheiro de bala. Esse Gui, cara. Né, Gui? Vou mostrar, ó. Aqui é o quarto dos guris, né, Gui? É o quarto teu e do Will aqui. Esse aqui é o quarto, então, duas camas de solteiro. A abertura lá é automatizada. Fecha lá, Gui, pra mostrar pra eles, ó. Aqui a gente tem guarda-roupa aqui em cima, gente, ó. Mais duas portas aqui, mais uma porta ali também. E olha só, o Gui apertou o botão ali. E olha só que bacana, gente, ó. Olha como tira bastante a luminosidade as venezianas aqui, gente, ó. São todas de PVC, automatizadas, tá, gente? Olha que bacana que fica o quarto aqui, gente, ó. Olha que show. Top, né, Gui? E agora eu quero te mostrar a suíte, né, Gui? O quarto do pai e da mãe é. É o quarto onde tu invade na madrugada, né, Gui? Ó. Aqui também uma cama de casal, né, gente? Aqui tem guarda-roupa, duas, quatro portas, tá, gente? Aqui, duas são espelhadas e duas não. Deixa eu abrir aqui pra mostrar pra eles aqui, ó. Ó, de correr aqui, gente, ó. Ó, muito espaço aqui. Ali tem mais duas portas ali, tem dois quadros na cabeceira, MDF, tem LED aqui também. Deixa eu só te mostrar, deixa eu só mostrar aqui pro pessoal, Gui, a vista que tem da suíte, cara. Olha só que top. Ó, você vê que o barulho já aumentou, né, gente? PVC isola muito bem. Que tarde maravilhosa, dia de sol lindo. Tinha muito vento de manhã, agora tá parando.
essa aqui é a Avenida Paraguaçu, avenida principal aqui, gente, ó, da nossa praia. Ali tem uma farmácia São João. Na verdade, no Rio Grande do Sul tem muitas farmácias São João. E agora eu quero mostrar pra vocês, gente. O Gui tá que nem eu, o Gui descobriu um botão. Vai lá, Gui, mostra pra galera. Aperta tudo que é botão, né, Gui? Descobriu o botão do LED. Então fala assim, ó, fecha a janela pra nós ali, Gui. Nós vamos finalizar o vídeo lá na sala. O Gui vai fechar ali pra nós, tá? Só aperta o botãozinho aí. E olha só, gente, o detalhe do guarda-roupa aqui, ó, com LED. Olha que top. Lindo, né? Aqui é o banheiro da suíte. Deixa eu te mostrar. Olha que legal, gente, ó. Muito bem espaçoso. Show de bola. Bloco de vidro já instalado aqui. Olha só, aqui tem, gente, ó, os armários. Deixa eu abrir aqui, ó. Você tá guardando suas escovas, pasta de dente, seu creme Renew, anti-pé de galinha. Ah, tô brincando, a gente tem que ter isso aí. Tem que ficar mais novo. Olha só, o Gui já fechou lá, já fechou aqui tudo, né, Gui? Ô, Gui, top apartamento, né? Muito top, né, Gui? Diz pro pessoal aqui, qual é o preço mesmo? Muito barato. Muito barato. E o que o pessoal tem que fazer pra comprar esse apartamento? Ele tem que... Tem que ligar. E o que o pessoal tem que fazer se gostou? Deixar um like. Deixar um like. E se, não é só o like, ele tem que se... Inscrever no canal, gente. O Gui tá esperto. Olha só, gente. Muito obrigado por ver o vídeo até aqui, gente, tá bom? Entre em contato com a gente. O apartamento é maravilhoso, tá vendo? Uma condição incrível, um preço sensacional, gente. Deus abençoe seu dia, sua semana. Até o próximo vídeo. Tchau pra galera, Gui. Tchau, gente. Até mais. Um abraço.